don't even know me like that. Are you pressed for time? Put you in my mind. Come a little closer like that. Staying up all night, throwing drinks back. Blue eyes, smiling while you're cursing. I admit it's working. You're working. Don't care, you're crazy, it's perfect. Shaky and I'm slurring, 'cause I'm nervous. It's you. Oi, preciosa, tudo bem? Seja muito bem-vinda a mais um vídeo! Preciosa, já se inscreve no canal pra gente ficar best, tá bom? Deixa o like, eu vou ficar feliz da minha vida. E deixa um coraçãozinho aí nos comentários pra eu saber que você já chegou. E depois você comenta o que mais você quiser, porque aqui quem manda é você, tá bom? Pode ficar à vontade na minha casa de piscina, porque na minha casa tem piscina hoje, tá? Preciosa, uma informação muito importante pra vocês. Principalmente para quem mora aqui em São Paulo. Acho que quem mora no mundo inteiro, economize em água, tá? A água que tá lá na piscininha das crianças, a gente vai pegar e reutilizar para passar pano no chão, por exemplo, para dar descarga no banheiro, por exemplo, tá? Então toda a água do banho, principalmente da Jade, que é uma água mais limpinha, a gente sempre reutiliza. Se a gente vê que a pessoa tá meio encardida, sabe quando a criança tá meio encardida? Aí a gente fala isso o quê? Não, não vamos passar no chão, vamos jogar no banheiro pra dar descarga, entendeu? E quando a água tá mais limpinha, a gente passa no chão. Então, não desperdice água, preciosa. Eu ouvi falar que a Cantareira tá quase abaixo ali daquela crise que teve, tá próximo. Então, de qualquer jeito, tanto em crise ou não, a gente tem que economizar água. E as crianças estão lá se divertindo na nossa piscina, super chique. E eu vou fazer nosso almoço, que hoje promete. Temos arroz e feijão prontos. Agora eu vou fazer um purê de batata e vou assar frango. Esqueci o nome disso. Coxa com sobrecoxa, ó. Eu limpei, né? Porque, gente, tinha até pena aqui. Tinha pena. Olha, hashtag nojinho. Eu fiquei com nojinho, fiquei até com dó. Fiquei com pena de fazer o negócio. Mas vou fazer, preciosa, assada no forno. Vou temperar aqui. Eu acho que eu limpei, mas sei lá, também eu não gosto dessas coisas assim. Amor, o que você acha dessas coisas assim? O que será, hein? É tipo, sei lá, é tipo pena ainda, né? Ó. É só arrancar a pele. Eu arranquei a pele de algumas porque não tinha jeito. Então eu vou arrancar dessa daí também, que aquela ali tá feia. E vou assar também, preciosa, o frango, a linguiça. A linguiça Seara Gourmet de alho poró. Vou colocar tudo no forno, tá? Tudo de uma vez. Aí o que eu vou fazer também? Um bolo de banana integral. Delicioso. Vou mostrar tudo pra vocês aqui a receita, tá? Então é isso. Vamos começar a fazer o almoço e depois eu cuido do resto da casa. Tem not much to do when all I can estão me chamando, pessoal. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night, love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. Vou colocar aqui, preciosa, na assadeira, nossos frangos. Eu acho que cabe tudo. Vamos ver. O forno já tá esquentando, preciosa. E nisso, Eu vou espremer aqui porque eu vou fazer caber tudo. Como o arroz já tá pronto, agora eu só vou fazer a batata e o bolo. Eu vou tentar colocar tudo no forno. Vamos ver assim. E assim. Prontinho. Coloquei no forno, preciosa, tudo. Agora eu vou fazer o bolo, né? E aí aqui eu vou dar lá pras crianças lá na piscina. Eu vou lá dar pra elas os danoninhos, só pra segurar a fome deles, que eles ainda não almoçaram. E eu acho que vai demorar pra ficar pronto, e eu vou fazer um lanchinho pra eles. E aí eu vou entregar isso daqui. Se bem que tem arroz e feijão, eu posso fritar um ovinho pra eles comerem. Mas eles adoram linguiça? Não sei, eu vou ver, eu vou pensar aqui. Aí eu vou lá entregar pra eles e depois eu faço o bolo pra gente já colocar no forno também. Preciosa, essa é a minha canela em pó, tá bom? Eu poderia untar aqui com canela, com chocolate, com a farinha, com aveia também, dá pra untar com farelo de aveia. Se você tem aveia em casa, preciosa, e não tem a farinha ou o farelo, você pode colocar no liquidificador e pulsar, porque aí ele vai triturar a farinha, o floco, né, de aveia pra você, pra ficar fininho. Você pode pôr grosso também, né? Fica melhor quando você coloca fininho. Então eu vou untar aqui bonitinho e vou fazer a massa. Eu gosto de deixar sempre a forma untada antes de começar a preparar a massa. Preciosa, essas são as minhas bananas. Eu preciso ver as partes que estão ruins, né? Que estão estragadas, e eu vou tirar. A banana é meio que à vontade, né? Eu gosto com bastante banana. Essas são as bananas que eu tenho, então eu vou ver como eu consigo aproveitar melhor elas. Uma coisa legal também é que você pode colocar maçã. Então nessa eu vou inventar isso. Eu vou picar maçã e também vou colocar no meio. Olha só as bananas, então agora eu vou fazer isso. Eu vou cortar bonitinho e vou amassar aqui pra gente começar a preparar a massa. Lembrando, a receita certinha tá aqui na descrição, tá bom? O legal, preciosa, é que quanto mais madura a banana tiver, mais docinho o bolo fica e você não precisa colocar açúcar. O açúcar, preciosa, é da sua preferência. Se você quiser colocar, você coloca. Aqui tá estragado, então eu vou pegar só a parte de cima. Eu lavei essas duas maçãzinhas aqui. Eu acabei de fazer um lanchinho aqui para as crianças com pão. E eu acho que eu vou triturar a maçã aqui para poder misturar no bolo. Eu só consegui salvar essa banana e eu tô indignada porque eu vou ter que fazer um bolo pequenininho, mas tudo bem. Eu vou fazer um bolo de maçã e banana. Lavei aqui a faca, né? Bonitinha. E eu vou processar aqui, preciosa, a maçã. Com casca e tudo. Um pouquinho de canela aqui, mas é opcional, preciosa, canela, tá? E eu vou colocar um pouquinho porque eu realmente acho gostoso. Então eu vou colocar aqui a canela. Você pode colocar a essência de baunilha se você quiser. Aí você pode colocar o fermento e acabou por aqui, né? Só que também você pode colocar chocolate em pó, que é o que eu vou fazer. Eu vou colocar cacau em pó também, tá? E pelo visto meu bolo vai ficar bem pequititico. Olha o tamanho da minha forma. Não vai dar pra nada, mas tudo bem, é porque eu tinha pouca banana, preciosa. A receita tá certinha aqui embaixo, tá, preciosa? Não tô repetindo isso porque às vezes tem gente que Pensa que eu não tô passando a receita. Ó, duas... Aqui tá o chocolate 70% cacau, precioso, esse meu chocolate aqui é. Então, eu vou colocar só um pouquinho pra dar um tchanzinho a mais, tá? Não vou colocar muito não, só realmente pouquinho. E eu vou colocar de olho mesmo, não vou nem... É improviso aqui. Ficou assim, preciosa, ó, bem bonitinho. E agora eu vou colocar no forno e esperar. Aí eu vou furando pra ver se tá bom. Preciosa, essa não é a receita original que eu costumo fazer de bolo de banana, né? Mas como eu quis fazer uma coisa mais saudável e mais simples, então eu fiz assim. Mas eu faço uma outra receita que é, fica uma delícia, que é a tradicional, fica delícia. Só que eu coloco açúcar no fundo, só que você pode substituir, untar a forma desse jeito, sem untar com caramelo, que é o que eu costumo fazer. Tem até receita aqui no canal. Mas você pode colocar mel depois por cima, ó, que delícia. Mas esse eu fiz mais simples e um pouco mais saudável, digamos assim, para as crianças comerem. Eu, preciosa, estava aqui pensando se eu faço, se eu faria ou se eu não faria. Resolvi fazer um pavê de nata. Já comeu? Se você nunca comeu, não coma, porque você vai viciar. Tô brincando, preciosa. Coma assim, que é muito gostoso, mas coma com responsabilidade, tá? Porque o negócio é gordo, viu? É bem pesado de gordura. É feito com nata, e nata vocês sabem que é com bastante gordura, né? Aqui tá falando que essa nata aqui contém 48% de gordura. Eu nunca usei essa nata, preciosa, Santa Clara. Eu nunca usei. Só que aqui, perto de casa, é difícil achar nata pra vender. E aí, quando eu vi essa, eu pensei, vou testar. Só que eu cometi um erro. Eu coloquei no congelador porque eu achei que ontem eu fosse conseguir fazer e tem que estar bem geladinha. Aí eu pensei, vou pôr no congelador rapidinho, só pra ficar geladinha, e daqui a pouco eu faço o meu pavê. Mas a Jade não deixou eu fazer, fui dormir sem meu pavê. E agora tá aqui. E eu só tirei hoje de manhã do congelador. E aí eu fiquei tipo passada, porque talvez eu tenha estragado tudo. Deixei em temperatura ambiente logo cedo, pra ver se ela descongelava e ficava normal. Mas eu acho que não. Eu acho que não rolou, preciosa. Porque dizem que vira manteiga. A textura dela é bem cremosinha, sabe? Ela tá tipo coalhada agora. Triste, porque eu já fiz isso antes com a outra nata. Só que eu nunca testei essa nata. Ia testar pela primeira vez e ela tá tipo esfarelando, sabe? Ai, que triste. Tá cheio de água no fundo. Estraga, preciosa. Não coloca a nata no congelador. Eu esqueci mesmo, preciosa. Mas eu vou ver ali o que eu posso fazer. Vou ver alguma receita na internet pra poder fazer. Eu vou pegar agora a outra nata, que é a nata boa e é a nata que eu recomendo vocês usarem, porque eu sei que com essa vai dar super certo o pavê, tá bom? Essa é a nata top, preciosa. Essa nata aqui é muito boa. E eu vou mostrar a diferença da textura pra vocês verem. Ela tá lá na geladeira. Só que assim, uma nata só dá muito pouco. Eu queria mais, Olha, ela tá cremosinha. Perfeita, delícia. É bem cremosinha, tá vendo? E aí é super fácil de fazer, preciosa, esse pavê. Eu vou fazer. Vamos fazer então, preciosa, juntas, tá bom? Vamos engordar juntas, amigas. Preciosa, a gente vai precisar de uma latinha de leite condensado e a gente vai fazer o quê? Misturar o leite condensado com a nata, e a nata tem que estar bem gelada. Se você puder deixar também na geladeira o leite condensado, perfeito. O papai pegando a água da piscina. O que você vai fazer, amor, com essa água? O que você vai fazer com essa água? Vou lavar lá. O papai vai lavar o quintal ali, porque tem cachorro, preciosa. Vai sobrar. Não, aí se sobrar eu pego um pouquinho pra passar aqui no chão. Mas pode usar à vontade. A gente coloca, então, precioso, aqui o leite condensado e depois misturamos a nata e tá tudo resolvido. Preciosa, minha bolachinha, olha. Essa daqui foi o Ney que comprou, né? Vitarela, bolacha de maisena, mas você pode colocar a outra se você quiser, tá? Tem gente que gosta de bolacha de chocolate, né? Porque tem umas bolachas assim, ó, que é de chocolate. Então, eu vou molhar com leite, né? E depois eu vou colocar aqui as camadas, fazer a camada, ó. Eu lavei isso daqui, né? Pra tirar qualquer sujeirinha, porque tá muito tempo guardado esse pequenininho aqui, é o que eu menos uso. E aí eu vou colocar a bolacha aqui e eu jogo o leite por cima, na primeira camada, né? Eu espero, preciosa, a bolacha absorver, ó. Assim, ó, eu faço assim, ó, pra ver se não cai nenhum caldinho ali no cantinho, assim, ó. Ah, já absorveu. Aí, se eu percebo que, tipo, aqui em cima elas estão... Aqui tá molhadinha, tá só um pouquinho, ó. Aí eu jogo só em cima da bolacha, assim, e ela meio que absorve rapidinho. Mas eu prefiro molhar separado, é que dá uma preguiça. Gente, para de gritar, por favor. Ai, Gael, que coisa feia. É mentira. Eu, hein? Eu não quero soltar com ela. Que feio. Gael, brinca direito, Gael. Você quer que eu solte um punho em você, Gael? Você quer, Gael, que eu solte um punho em você? Não, mas é mentira. Eu te conheço, viu? É a sua cara fazer uma palhaçada dessa. Não vou nem mostrar eles, preciosa, que eles saíram da piscina, estão todos sem roupa. Você acha? Rapaz, cadê a cueca? Eu não te dei uma cueca? Vai tampar essa pingola. Peraí. Peraí que eu já pego pra você. Já dei água pro Gael. Agora eu vou colocar aqui por cima a nossa primeira camadinha. Tá bom. Vai brincar direito, hein? Por favor. Ó, primeira camadinha, preciosa. Vamos fazer quantas camadas? 2 ou 3? Não sei se vai dar. Sim. Ó, acho que já tá bom. Oi, vida, já vou, peraí. Preciosa, a linguiça ficou pronta, olha. Ficou prontinha. E aqui no forno ainda tá a carne só e o bolo. Eu vou usar essas 2 barras aqui, ó. Eu vou derreter elas agora. Essa daqui é 55% cacau e essa é 40%, ó. Mas era só porque eu queria um chocolate meio amargo, porque como é bem docinho... Não é melado, enjoativo, não. Infelizmente, não é, tá? Porque se fosse, a gente come menos, né? Mas é, eu acho que combina melhor o chocolate sem ser ao leite, esse meio amargo. Então, eu vou quebrar a barra e vou misturar com creme de leite pra fazer o nosso ganache já. Já vou deixando pronto pra poder depois colocar por cima pra finalizar tudo. Mas fala sério, né? Não tem como dar errado. Leite condensado e chocolate. Oh, meu Deus! Oh, titia, eu tô solando horrores. Entendeu a explicação? É, meu amor. Acho que ela tá com sono. Eu tô suando muito, muito. Não dá nem pra ver direito, né? Mas eu tô suando horrores aqui, preciosa. Nossa, eu tô derretendo. Olha a minha cara. Porque o forno tá ligado e já tá calor. Eu vou dar um suquinho pra ela e vou pôr ela pra dormir pra ver se ela tira um cochilozinho, que ela também tá suada. E aí depois eu dou um banho nela, porque agora eu não vou conseguir. Então deixa eu terminar a comida e depois eu cuido dessa parte. Ai, meu Deus, é tão bonita que a mamãe ama. É, meu docinho mais chato. Tá. Seis horas e meia depois. You got time and you know dream, a place where it seems that love will come around. So don't stay, you'll regret it all too much. Just wait, I'll be fine. Ficou prontinho, preciosa, olha que bonito que ficou. Só que tem um detalhe. Como tá muito calor, ainda mais que eu tô em cima do fogão que tá com o forno ligado, então pra você colocar assim o ganache por cima, espera, coloca um pouquinho na geladeira. Coloca um pouquinho, espera umas meia horinha e depois você coloca o ganache, porque o ganache ele tava tipo se misturando com coisinho branco, sabe? Com esse creme branco aqui, ó. Na hora que eu colocava meio que afundava, que o ganache ficou um pouco pesado, né? Então assim, espera um minutinho antes de colocar, né? Mas tá assim, tá perfeito. Eu consegui espalhar, mas eu tive que tomar muito cuidado. Aí é tipo meio que misturando, mas tá ótimo, não tem problema não. Ficou bonito e com certeza tá gostoso. E o papai segue na função dele, preciosa. Ó, estendendo roupa, lavando e estendendo roupas. Posso saber o que você tá fazendo aí, maluco? O portão tá aberto. Tá querendo fugir, escravo? Tô trabalhando, hein? Sem receber. Você é muito bem pago, viu? Porque eu te paguei muito bem com tudo isso. Meio que perdido na roupa branca. Haja naturalmente, será que você não sabe? Olha o papai agindo naturalmente. Oh, isso daí não foi natural, isso daí já é de praxe. Isso daí já é a burrice que vem cuida no pacote. Preciosa, vamos ver aqui como é que tá o bolo, que eu até esqueci. Nossa, que quente. Bom, tá ótimo o bolo, eu vou tirar do forno. E vamos aproveitar pra ver a carne. A carne ainda não tá boa não, olha. Vou esperar mais um pouquinho. Vou dar aqui pra eles na sala, preciosa, pra comer. Senta direito, Gael, pra comer. O seu... Não, esse daqui é da Clarice. O rosa. E o azul escuro do Gael. Vou colocar um rosa pra Clarice, que ela gosta de rosa. É. Dei a comida pra eles, preciosa, porque o Gael toda hora vem aqui pedir alguma coisa de besteira pra comer, né? Então já dei a comida deles, agora eu vou fazer um purê de batata, né? Que é o que tá faltando. O papai nem gosta de purê de batata, né, vida? É ruim. Você nem gosta, é ruim demais, né? É, aquele purê lá que eu já fiz, preciosa, que é com cebola e alho, que a gente coloca. É, ó, quando eu faço uma panela cheia. O Ney come. Quando eu venho, a panela tá quase vazia. É, ele pega assim, tá pá, entendeu? Assim, ó, e taca no prato dele. É muito gostoso, preciosa. Eu vou hoje usar o processador manual, porque da outra vez eu acho que eu cortei na mão, dá muito trabalho. E eu coloco bastante cebola e alho e fica uma delícia. E aí eu vou deixar bem trituradinho pra não ficar tão pedaçudo assim. Mas você pode, tipo assim, deixar só uma pasta. Meu, fica muito gostoso. Então é isso, eu vou colocar a... batata pra cozinhar. A batata, preciosa, como eu já mostrei pra vocês, é essa batata aqui. É a batata Asterix. Batata rosa, né? Porque é a melhor pra fazer purê. Tem outra também que é boa também pra fazer, mas eu pesquisei, porque uma vez eu fui ficar aquela batata normal e ficou estranho, lembra, amor? Ficou parecendo uma cola, uma liga, assim. Uma meleca, não sei explicar. Com a batata normal. E aí eu fui pesquisar pra ver se tinha a ver, porque pra mim qualquer batata era batata pra fazer qualquer coisa. Só que a boa pra fazer purê é essa daqui, ó, Asterix, que é mais rosadinha, ó. E aí eu vou cozinhar ela e vou cozinhar também brócolis. Você vai comer brócolis? Ah, eu vou cozinhar brócolis porque eu vou fazer pra Jade. Eu vou cozinhar na água pura e vou tirar um pouquinho da batata cozida pra fazer papinha pra Jade. Ui, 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 pode não, batata. E aí... Ah, o restante eu faço o purê, porque eu vou fazer papinha, porque tem tomate e eu sempre coloco tomate na papinha que ela adora, sabe? Pra ficar com aquele caldinho natural de tomate. Bora cozinhar que não acabou não, viu? O quê? Ah não, tá assando ainda é o frango. Preciosa, eu vou cozinhar aqui cenoura, olha, eu vou pôr no vapor cenoura, beterraba e o brócolis. Eu vou colocar tudo, só que primeiro eu gosto de colocar a cenoura e a beterraba no fundinho, que é onde tem as bolinhas, sabe, que sobe mais o vapor na panela. E aí eu já lavei com a buchinha aqui e eu faço com a casca e tudo. Eu só tiro as partes que estão mais machucadinhas, furadinhas, feinhas, aí eu vou tirando. E aí depois ali eu vou colocar a batata. Já vou colocar a batata descascada. Acho que eu vou até desligar o fogo, porque não precisa ligar agora. Esperar um pouquinho até eu terminar aqui. E a Jade já acordou, ela tava cochilando agora. Ela dorme agora sim, agora ela tá tirando 2 sonecas no dia. De manhã e à tarde, só que as 2 são curtas. Pra mim tá bom assim, pessoal, só que aí eu não posso ficar parada, porque são mais rápidas. Ó, o Gael comeu tudo, hein? Repetiu o prato 2 vezes. Parabéns, meu gatão. E aí eu vou cortar aqui pra poder colocar ali na panela. E depois eu faço o purê, né? Mas sabe o que eu queria falar pra você, Preciosa? É que teve uma Preciosa que comentou no meu vídeo que a gente é saudável. Ah, eu acho a alimentação de vocês muito saudável. A gente não é vida fitness, Preciosa, não é? Mas a gente gosta de legumes, de fruta, eu acho que a maioria das pessoas gostam. A diferença é que eu não consigo ficar sem. Quando eu era criança, eu não gostava de comer nem arroz, feijão, nem nada. Hoje em dia eu não consigo ficar sem arroz, feijão e tem que ter um legume. Mas é por causa da criação que eu tive. Tem muita mãe hoje que fala assim, ai, mas meu filho não come, meu filho não gosta de comer legume e tudo mais. Tem legume que o Gael não come. As meninas comem qualquer coisa desde que esteja gostoso. Elas comem. E às vezes elas fazem graça, né? Tipo assim, a cenoura come porque é a comida do coelho. Aí acha legal comer, come. É, porque é tudo assim, é puro, tá? Eu não coloco sal. Nem aqui, nem... Não coloco sal, elas comem normal. E aí, Preciosa, o que eu falo pra vocês? É a criação que eu tive. Eu não gostava, eu não comia quando eu era criança. Mas eu via minha mãe comendo, minha mãe comia toda a refeição. Eu já falei pra vocês que a gente pegava embaixo da feira, né? Tipo, no final da feira, embaixo da banca. A gente ia lá e as pessoas davam pra gente os legumes e as frutas. E a gente, assim, tirava o estragado e usava o que tava bom. Porque não tinha dinheiro pra fazer feira, né? Mas nunca faltou fruta e legume em casa. Mesmo minha mãe pegando embaixo da banca. E aí, Preciosa... É uma coisa, tipo assim, da criação. Então, fica calma, Preciosa, faz sua parte. Se você falar, ah, meu filho não come, não sei o quê, olha eu. Depois de velha, como. E não posso ficar sem, eu fico doida. Por quê? Porque é um costume que foi me colocado quando eu era criança. Mas voltando aqui ao assunto, Preciosa, a gente aqui não é fitness. E a minha alimentação não é a melhor alimentação do mundo, vocês veem, né? Mas eu acho que é balanceada, sabe? Tipo assim, não é boa, maravilhosa, perfeita, mas é ok. É porque teve uma Preciosa falando, ah, não adianta nada, né? Respondendo a outra Preciosa. Uma Preciosa elogiou e a outra respondeu falando assim, ah, não adianta nada ser saudável numa coisa e pecar em outra. Eu acho que adianta mais do que você pecar em tudo. Mas eu não sou exemplo de vida fitness, não. Quem sabe um dia? Quem sabe? Mas não é essa a minha intenção. É a minha rotina, Preciosa, é o que eu como mesmo, entendeu? Real. Então é o que eu tô tentando passar pra vocês. Mas de qualquer jeito, Preciosa, faz isso. Ó a Jade reclamando. Faz a sua parte, capricha na comida, coloca legume, que seu filho depois acaba se acostumando uma hora ou outra ele vai acabar comendo e achando natural. Porque tem que ser uma coisa natural e familiar pra ele, né? Comer legume. Porque tem gente que você pergunta e não sabe nem como é o nome disso. Tipo, que isso? Salsicha. Não sabe? Tem criança que não sabe. Tira aqui a parte da estragadinha. Tá uma bagunça, o meu armário tá uma menina, preciso dar um jeito nisso. Eu vou guardar as compras que eu fiz e que o Ney fez e que a gente não guardou. A gente colocou aqui no canto da casa, perto aqui do botijão, e esqueceu. Não tá no caminho, não tá trupicando, não tira do lugar, então tem que ser guardada essa louça. Aí a batata acabou de cozinhar, eu já cortei o tempero, ó. Esse daqui é o tempero que eu vou usar no purê. Eu deixei bem raladinho dessa vez, não deixei tão... Ah, mais ou menos, ó. Coisa é linda, né? E aí eu vou fazer a papinha da Jade e vou fazer também o purê, que é o que falta. Eu vou arrumar aqui, então eu acho que eu vou fazer primeiro a papinha da Jade. E o purê depois eu arrumo, mas eu vou fazer o que agora? Guardar essa comida. Já peguei aqui o meu paninho e o produtinho pra poder já aproveitar e limpar dentro do armário, porque sempre cai uma farinha aqui, uma farinha ali, né? Olha como eu prendo aqui, ó. Esse negocinho aqui da Shein, ó, eu tô usando. Eu falei que eu preferi um prendedor de roupa pra pôr, porque eu acho mais prático. Falei, né? Mas já que eu comprei esse daqui, eu vou usar. Olha, é bom que a gente não mistura, né? O prendedor e tal. Tem uns prendedores mais bonitinhos, né? Eu vou deixar o link desse coisinho aqui embaixo pra vocês verem, se você quiser. Ela tem outros formatos, que é de prender essas coisas abertas mesmo. E o nosso cupomzinho de desconto, tá? Bora lá arrumar essa zona! Tô tentando lavar a louça, preciosa, mas a Jade tá muito chatinha. Já peguei ela, já fui lá fora com ela pra espairecer, mas ela tá com o narizinho escorrendo e eu tô preocupada porque ela pode estar com gripe, né? Pode estar ficando resfriada. Ela tá bem chatinha. O Ney tá lá cuidando dela, mas... O Ney já tá ficando sem paciência, né? Nessas horas a gente tem que revisar. Olha que o Ney tem mais paciência que eu. Ele tá falando que as costas dele tá doendo já. Porque tá o dia inteiro, né? Cuidando dela enquanto eu tô arrumando a casa, editando vídeo. É parceria, preciosa, porque senão eu não teria feito nada, nem a comida. Deixa eu ir lá ver ela. acabei tá achando ela um pouco quente, preciosa. Ai. Eu vou segurar aqui essa porta, porque o vento tá forte, ó. Como o vento tá forte, agora é tarde, a porta vai bater. Mas tá lindo lá fora, preciosa. Tá meio rosa, meio laranja. Tá entrando água aqui. Deixa eu cuidar da minha pequena. Acho que eu vou dar um banho nela, deixa essa louça aí pra depois. Ó. Louça ali. E aqui eu limpei a mesa pra poder pôr a louça, porque aí não cabe tudo na pia geralmente. Aí eu limpei aqui. Fala, titia, eu não tô legal, titia. Eu tô com febre. Eu tô com febre, titia. O Ney tá pegando o remedinho pra dar pra ela e eu vou dar um banho nela, preciosa. Eu te amo, meu neném. Fala, eu não tô bem, não. Tá com o narizinho escorrendo. Ela fica, tipo, irritada com o nariz, assim. Aí fica esfregando a cara, assim. Meu dengo. Amor, esse língua pra sua. Ah, você não tá bom de ser charmosa, não? Olha quem tomou banhão, titia, que gostoso esse banho. É que gostoso o banhão. Papai pegou o remedinho. Eu lembrei que eu tinha colocado no dia que a gente foi lá no shopping com eles. Eu falei, vou pôr na bolsa, né? Vai que alguém fica ruim. É que esse é um ibuprofeno, ele tem gosto, né, amor? De laranja? Não, esse aqui não sei se é gosto de laranja. Mas ele é doce. Ele tem um gostinho, agora do que é. Você já experimentou? Não, esse aqui é de criança. Infantil, ibuprofeno infantil. É o que essa pequititica vai tomar. O papai tá ficando velho. Aquela hora lá do balde que eu fui. A hora que o papai foi pegar a água lá da piscina no balde. Uns travamentos aqui. Você é louco. Vou trocar ela e vou ver o que eu consigo fazer. Vou dar um remedinho, vou ver o que eu consigo fazer, preciosa. Porque se eu preciso tomar um banho. Eu pensei, eu vou limpar aqui, que a comida já tá toda pronta. Vento! Vento! Amor, vem, ela saiu do chuveiro agora. Mim, amor! Você é louco! Que calor! Preciosa, eu pensei, eu vou limpar a casa. Tá bom, né? Eu vou lavar a louça, isso, limpar a cozinha. Isso, bate na minha cara, velho. Que é isso, gente? Eu preciso... Eu pensei, eu vou lavar a louça, limpar a cozinha. Depois eu vou arrumar meu quarto, vou fazer exercício e tomar um banho. Tava na minha cabeça, tava tudo programado. Eu não aguento meus pés de dor. Meu pé quer ficar flutuando. Meu pé não quer mais encostar no chão. É sério, meu pé não aguenta mais ficar no chão. Ele quer sentar. Ó, eu vou pegar aquelas crianças tudo. Eu vou pular fora. Dormir. Eu vou pular fora e vou falar assim, ó, pode levar, doação. Feito de fabricação. É, por parte do pai. Quem vai tomar meme Jojo? Au, que gostoso, remédio, mamãe. Toma tudo, viu? Coisa linda. Tá bom, vida. Eu sempre coloco uma gotinha a mais porque eu sei que fica aí. Não, agora pode deitar pra gente poder se trocar, meu amor. Calma. Ô, coisinha mais linda, mais chata da mamãe. Você pega uma fraldinha aí pra mim? Ah, eu achei que tivesse aí. Eu vou pedir daqui a pouco. Deixa só eles irem dormir, que aí eu sento no computador e peço. Pedir hoje mesmo porque é quinta e sexta já, né? Ah, é verdade, tem que pedir hoje, porque senão dá domingo, já era. Eu vou ficar boazinha, titia. Olha, titia, aqui, ó. Caiu com a testa no chão, quebrou a laje. Ó, coloquei só a regatinha, porque tá abafado, né? E assim, daqui a pouco a gente mede de novo a febre dela. Ô, meu dengo. Ô, meu denguinho. Deixa a mamãe lavar a louça agora? Vai, ela falou vai, vocês que entenderam, né? Vai lavar a louça, fala. Vou amassar aqui as batatas, olha. Pra acabar logo com a comida, pra eu fazer a papinha da Jade pra ela poder comer. Ó, tá chovendo, preciosa. Depois do calorão é assim, né? Pessoal, aqui eu coloquei um pouquinho de manteiga, ó. Tá vendo? Pra poder fazer. E aqui eu já terminei de amassar. Aí aqui tá o tempero. Aí eu só tô deixando esquentar um pouquinho aqui a manteiga. E vou colocar bastante tempero, preciosa. Bastante cebolinha. Vocês já viram aqui. Porque o restante que sobrar é pra fazer a papinha. Olha, pessoal, eu já coloquei aqui o sal, ó, um pouquinho de sal. E agora eu vou colocar o leite, ó. Fica bom. E agora eu vou mexer. Arrancou o dente, que história. Falei pra ela que eu ia dar um doce pra ela. Ela tá me falando da história porque comeu muito doce. E aí arrancou o dente, porque não pode comer chiclete. Vou dar um pedacinho pra elas comerem, preciosa. Não põe o dedo, filha. Eu tô terminando de lavar a louça ainda, mas eu vou dar pra elas poderem ir dormir. Papai tá arrumando aqui, preciosa sala, dando um jeitinho na sala. Todas as crianças já foram dormir. E agora só falta eu limpar o chão lá na cozinha. Posso pegar a vassoura? Posso usar? Vou passar a vassoura lá. Ó, como é que tá o meu chão. Sujeira do fogão, sujeira de tudo que é lado. Ufa, mas deixa eu mostrar aqui, preciosas, pra vocês, ó. Já limpei aqui o fogão e... o purê ficou pronto. E olha a papinha da Jade. Deixa eu tirar aqui. Essa é a papinha da semana dela. Eu coloquei já o... como é o nome? O brócolis. Coloquei cenoura e beterraba. E aí o que acontece? Eu pego um potinho e deixo lá na parte de baixo da geladeira, que é o que ela vai comer em no máximo 2 dias. E o restante que ela não vai comer em 2 dias, eu congelo. Porque aí eu descongelo depois e dou pra ela. Aqui eu coloquei manjericão e pimenta síria. Mas a pimenta síria, ela não é uma pimenta que pica, tá? Que pinica a boca. É uma pimenta, sei lá, tem gostinho de tempero, sabe? Ela não tem gosto de pimenta, não. Ela não pinica a boca. Por isso que eu coloco um pouquinho, porque ela dá um gostinho bem gostoso. E coloquei também cúrcuma. Tudo isso bem pouquinho, tá? É só pra dar um saborzinho mais gostoso. Cebola, alho, azeite e tomate. Ah, e batata. Esses branquinhos aqui, ó, é a batata. Só que eu não amasso, eu não deixo desfazer, não. Ela não é muito fã de batata assim, então eu preciso amassar e misturar quando eu for dar pra ela. Então, quando eu for dar pra ela, eu vou pegar um brócolis e um pouquinho disso daqui tudo. Vou dar uma amassadinha de leve, nada demais, só de leve mesmo, assim. Porque ela já mastiga, ela não engole os pedação, não. E aí, eu dou pra ela. É isso. E agora eu vou arrumar esse chão. Preciosa, eu abri aqui, olha, o forno pra limpar, né, a parte aqui, ó, pra passar um pano aqui dentro, né? E nisso, o cheirinho do bolo de banana tá tão gostoso, um cheirinho de canela, assim, junto com a maçã. Eu nem tô sentindo cheiro de banana, na verdade, porque eu coloquei pouca, né? Mas tá uma delícia. Já terminei de passar pano aqui no chão e aí eu vou comer. Ufa, olha só como ficou bonito, né? Eu coloquei o cacau, mas cacau é opcional. Olha aqui também a carninha, como é que ficou. Ficou uma delícia, bem derretendo assim, sabe? Bem desfiando. Aí eu adoro carne que fica desfiando. Aí eu virei ao contrário as que estavam aqui, porque em cima tava meio seco, tipo essa, ó. Tá vendo? Tá meio seco em cima, mas tá gostosinha, porque ela ficou bem molhadinha. Mas aí eu virei todas, essa daqui não consegui virar e eu deixei assim mesmo pra cima. Porque tem tipo um caldinho no fundo, né? Eu pensei, vou virar pra ver se ela absorve e não fica tão ressecada. Mas o que tá me chamando é isso daqui. Eu vou cortar pra gente ver como é que ficou. E experimentar também, né? Ficou fininho, né? Porque minha forma é muito grande. Vamos ver. Olha a textura, pra vocês terem uma noção. Delícia, preciosa. Bem levinho. Delícia. E mesmo não tendo açúcar, ele não tá precisando de açúcar. Ele tá, tipo, ótimo, sabe? Ideal. O restante da comida tá aqui. E eu queria fazer um suco de maracujá. Acho que eu vou fazer, preciosa. Eu vou bater no liquidificador pra tomar, porque agora é o meu momento de brilhar. Eu vou comer. Coloquei aqui, preciosa, comida pro Ney. Tô esquentando a minha no micro-ondas. Ai, que pratinho gostoso, né? E aí eu fiz também um suco, ó. Fiz o suco de maracujá. Eu coloquei o meu aqui. E aí o restante é do Ney. E o que sobrar pras crianças também amanhã. Tá aqui, ó, suquinho de maracujá. Eu fiz lá no meu quarto, pra não fazer barulho com o liquidificador aqui na cozinha. Contando segundos, eu tô com fome. Tomei um banho, preciosa. Tô esperando a minha comida lá esquentar no micro-ondas. E o Ney tá tomando banho. Eu já coloquei a comida dele no prato, né? Hoje, preciosa, eu consegui acordar cedo, antes das crianças. Só que aí, a italiana que me manda vídeo, ela mandou vídeo, tipo, eu acordei, não, pouco tempo depois que eu acordei, o vídeo chegou no meu celular. Peguei o celular e vi, eu falei, ah, quer saber? Vou editar o vídeo, porque eu adianto um lado, porque de um jeito ou de outro eu ia ter que editar, né? Eu ia ter que editar. Então eu peguei, fui lá e editei o vídeo e acordei meio sem saber o que fazer, sabe? Tipo, não posso fazer barulho, não posso ir na cozinha mexer e fazer meu café da manhã agora. Então eu posso fazer o quê? Exercício, ler, ouvir música. É o que eu posso fazer antes deles acordarem, né? Tipo, com fone, ouvir música com fone e fazer exercício. Aí eu preferi fazer edição, né? Hoje, se Deus quiser, eu vou tentar dormir cedo. Agora são 9 horas da noite, então eu preciso editar o meu vídeo, que demora umas 2, 3 horas, se eu tiver foco, né? E aí eu termino e vou dormir. E quero acordar amanhã de novo antes deles pra eu fazer atividade física, porque hoje eu não consegui de novo. 4 dias sem. E eu tô me cobrando muito, porque eu falei, prometi pra mim mesma que dessa vez eu ia até o final, que eu ia conseguir, que eu não ia mais desistir, sabe? E aí é isso, eu vou comer. Eu não vou dormir agora, então eu vou comer bem. Eu tô com fome, eu mereço, não almocei ainda hoje. Foi muito corrido, minhas costas começou a doer de um jeito. Quando eu comecei a passar pano no chão, logo depois que eu lavei a louça, na verdade, já começou a doer. E aí eu falei pro Ney, eu falei, amor, eu nunca senti tanta dor nas costas igual eu tô sentindo agora. Tava até inchado aqui um lado das minhas costas, olha. Preciosa, eu vou comer agora, eu vou assistir uma série na Netflix chamada Maid. Maid. Eu acho que é assim, se escreve assim, M-A-I-D, top, é de uma mãe É uma série na Netflix de uma mãe que se separa do marido e aí ela vê os sonhos dela acabando, tipo assim, ah, engravidou e acabou não indo pra faculdade, acabou morando num trailer. É bem, bem tensa, assim. E várias cenas eu me via, assim, nela, eu ficava, meu Deus, e o coração apertado, sabe? Só ela e a filha dela, assim, dormindo no carro, porque o marido bebia e batia, quebrava tudo em casa. Olha, série boa, preciosa. Um beijo no seu coração. Obrigada pela companhia de sempre. Você é muito linda. Eu te amo, preciosa. Tchau. Até o próximo vídeo. Beijo.